O sistema financeiro não para de digitalizar e a bola da vez aqui no Brasil é o real digital. Mas você sabe qual vai ser o papel dele na economia? Entenda agora no Cashless. E o último, talvez, passo para a digitalização, pelo menos aquele que está mais recente, é justamente do real digital. O pessoal aí da produção pode botar aí, a gente fez um programa específico sobre real digital. Só que a reflexão do relatório de economia bancária é mais de você ver qual é o movimento que se espera com o real digital. E por trás desse movimento, né, qual é o movimento regulatório que está delineado a partir do real digital. Então a ideia é justamente você poder trazer tecnologias e possibilidades de transação que você tem hoje no mundo cripto para dentro de um ambiente onde você tem todas as garantias do Banco Central, onde ele vai funcionar como infraestrutura e você vai ter uma moeda nativa do Banco Central brasileiro que vai deixar de estar exposta a risco privado e vai, alguma medida vai estar protegendo um pouco mais a estabilidade financeira. Ao mesmo tempo, o que a gente quer dizer com essas funcionalidades que existem, né, no setor, nessas plataformas privadas de cripto, né? É uma ideia muito de tokenização, né? Você conseguir viabilizar aí um modelo descentralizado, você não precisa de uma estrutura centralizada, mas você poder aumentar a acessibilidade dos ativos, você poder financiarizar esses ativos, você conseguir ter mais eficiência nas transações. O Brasil, ele escolheu um modelo que não necessariamente foi pelo lado do varejo, né? A nossa moeda digital, ela não foi de varejo, ela é uma moeda mais de atacado, justamente porque grande parte dessa necessidade que a gente tinha de poder fazer pagamentos digitais já foi atendida pelo Pix. Então, acho que a dificuldade que a sociedade teve no primeiro momento de entender para que servia ou para que vai servir o real digital já começa a se dissipar um pouco mais quando você começa a entender que essa moeda soberana digital ela tem uma finalidade de atacado, ela tem uma finalidade de você facilitar grandes transações, né, grandes volumes de dinheiro para pagamentos internacionais, para você poder viabilizar marketplaces onde esses ativos tokenizados vão ser comercializados. E o Banco Central começa a dar um certo direcionamento para onde vai essa nova tecnologia. Esse olhar para trás ainda está muito recente, talvez seja o mais recente desse olhar para trás, mas esse provavelmente vai ser o caminho futuro que vai andar mais rápido agora. E aí é muito legal ver, né, esse processo se materializar. A gente começou a acompanhar ele bem no iniciozinho, a gente está vendo agora como o Banco Central está começando a mostrar, a gente colhendo os resultados, mostrar que tem mais por vir. E aí vocês já sabem, para acompanhar é só se inscrever no canal e ativar o sininho. Até semana que vem. Fica! Valeu!